Muito boa tarde. Nós falamos ao vivo aqui, direto do Plenário Mário Shows, onde daqui a pouco terá, terá início a mais uma sessão. Esta aqui é a 33 ª sessão de 2019. Você que nos acompanha já sabe, as sessões acontecem todas as terças e quintas-feiras, a partir das 5 e meia da tarde, com transmissão ao vivo, aqui pela TV Câmara. Nas sessões de terça são votados requerimentos indicações moções e diversos. Já nas quintas-feiras, como é o caso de hoje, são votados projetos de lei, emendas, decretos legislativos e resoluções. Além aqui da TV Câmara, você também pode acompanhar a sessão ao vivo pelo nosso site camarasjc.sp.gov.br e pelas redes sociais no nosso Facebook. A programação completa aqui da TV Câmara você confere no nosso canal do YouTube e tudo o que acontece em tempo real aqui no Plenário você confere pelo nosso Twitter. Nós vamos agora para o intervalo e já voltamos. É a Câmara de São José compromisso com a transparência e a cidadania. Música convoco o senhor secretário, o vereador Maninho 100% para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: Renata Paiva, vereadora Flávia Carvalho, vereador Wagner Baleiro, vereador Lino Bispo, vereadora Juliana Fraga Vereador Maninho 100%. Vereador Robertinho da Padaria. São esses os presentes, senhor presidente. Havendo o um número legal sobre a proteção de Deus, e lembrando que todo o poder emana do povo, declaro aberto a 30ª sessão ordinária. 33 terceira sessão ordinária da terceira é, sessão legislativa da 17a legislatura forma a todos presentes que nos termos regimentais a votação dos projetos se dará de forma simbólica. Suspendemos a sessão por algum instante para a organização da pauta. reaberta Aberta, presente sessão. Quero registrar a presença aqui nessa casa do vereador Osnir. Pedro Fagundes, vereador de Joinville, membro da comissão Diocesana pelo direito à vida. Seja bem-vindo essa casa. E também do vereador Fábio Dalonso, vereador também de Joinville também. E também do ex-vereador Edson Siborg. Prazer revê-lo novamente aqui nessa casa. E novamente boa noite. A todos, sejam todos bem-vindos. Com a palavra, o vereador José Dimas. Boa noite, presidente, boa noite também, colegas vereadores, público e presente, hoje numa, numa solenidade muito especial, aos familiares. E aproveito ao ex-vereador Edson, seja bem-vindo a essa sua casa, a nossa casa, a casa do povo, público presente, o Zetão aí do sindicato. E uh, renovo também a nossa saudação e e desejar boas-vindas a essa casa do vereador Fábio, que é do PSD. Nós temos uma colega aqui, a Renata, também do PSD. Aliás, tivemos a posse da nova diretoria na sexta-feira, né, Renata. Tem o vereador de Joinville, é, terceiro mandato lá em Joinville, veio para conhecer o Fundo de Solidariedade e o Fundo Social, né? E também a presença do senhor Osni Pedro Fagundes, que é da Comissão Diocesana. Pelo direito à vida lá de Joinville, obrigado pela presença. Vai passar hoje e vai participar amanhã do nosso seminário do terceiro setor. Aproveito para convidar a todos, nosso sétimo seminário, né? E depois, sábado e domingo, o Pedro vai participar lá de um grande encontro lá em Aparecida, certo? Então sejam bem-vindos. Senhor presidente, gostaria primeiramente de pedir que é, a supressão da leitura de todos os projetos da pauta de hoje, por ser de conhecimento de todos os vereadores. E ainda adiamento por uma sessão dos seguintes eh, projetos: processo número 5529/2017, que é o PL 181 de autoria do vereador Valdir Avarenga, e adiar por uma sessão também de autoria do vereador Marcão da Academia o processo 643/2019, PL 16 de 2019. E ainda por uma sessão o processo 2883/2019. Projeto de Lei 96 de 2019, ou melhor, é, retificando esse processo, é, eu peço desculpa que eu li errado, não é esse processo que eu retirar, esse processo continua para a votação, ok? São muitas emoções. Presidente, era isso que eu queria solicitar e do Executivo também solicito a retirada por Adiamento por uma sessão do processo executivo número 5282, projeto de lei 179, que trata do projeto decolar. Adiar por uma sessão. Obrigado. Em, vo em votação, o requerimento verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneça em comissão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Com a palavra, a vereadora Renata Paiva. Senhor presidente, mesa dos trabalhos, vereadores, vereadoras, público que nos Nossa acompanha senhora. aqui pela é, galeria, estão tá aqui nossos queridos amigos, Gilson, né, Rochinha, Lesita. É, Jaime e tantos outros, e né, aqueles que nos acompanham também pela internet e pela TV Câmara. É, eu gostaria de, apenas, senhor presidente, muito rap rapidamente esclarecer é, dois fatos que ocorreram é, essa semana através das redes sociais. É, o primeiro é sobre o trágico acidente que envolveu um cachorro né, e um condutor de transporte escolar. É, que infelizmente o cachorro também veio a óbito, né? É, que eu lamento profundamente o ocorrido, embora não tenha como bandeira a, nessa casa, através do meu mandato, é, a, a causa animal. Mas sempre apoiei é, todos os projetos que foram encaminhados, né? É, que foram tramitados aqui. É, admiro o trabalho que o vereador Ezra faz na defesa da causa animal, assim como o vereador Valdir e outros vereadores aqui que defendem a, a causa animal. Mas o estranho, né, que, que me surpreendeu com certeza, é que foi veiculado uma postagem né, é, desse acidente com a minha foto eu fiquei perguntando o que que eu tenho a ver com isso né um fato isolado né uma infração cometida por um motorista é, que eu não quero nem entrar aqui no mérito e julgá-lo né porque não cabe a mim embora em nenhum momento é claro que eu eu entenda que a, eu que a falta de socorro ela é inadmissível em qualquer circunstância né mesmo que seja né um animal mas é, veicularam é, nas redes sociais aí a minha foto a esse fato lamentável e trágico acidente. Né? É, eu entendo que é estranho também isso acontecer em um momento em que uma mulher, vereador Dier, assume a liderança de um projeto de cidade que define novos rumos. E outro fato que também veiculou por toda. A mídia, né, aí pra, pelas redes sociais, é da minha assessora Ana Cláudia, né, que foi legalmente contratada por essa casa, né, jamais é, eu faria algo ilegal, e essa casa, com certeza, também. É, que É uma pessoa extremamente competente, advogada, Pós-graduada em, em Direito Público, né? tem MBA, tem várias especializações em contratos e licitações, que exerce é, a sua função em meu gabinete de forma exemplar né? e atua numa área extremamente importante que é a obrigação. Né, uma das prerrogativas do vereador, que é a questão da fiscalização dos contratos, né, dos processos que são tramitados pela Prefeitura Municipal. Uma pessoa assim, que é, eu tenho certeza absoluta que quem a conhece né, sabe né, o quanto ela é. É importante naquilo que ela faz, e faz isso com respeito né, a todos que ela atende, e de uma forma muito responsável. Né? E, estranhamente, né, foi veiculado é, nessa, nessa semana também sobre a Ana Cláudia, a sua contratação, né? e ainda colocando na, numa foto montada né, uma taça de cerveja nas minhas mãos, como se eu bebesse álcool. Né? Ou seja, tentando me desmoralizar, porque sabe que sou uma pessoa que não bebo, né? até por uma questão de foro íntimo, uma questão é, daquilo que eu acredito, né? uma, de uma forma totalmente é, irresponsável. E, infelizmente, né, a gente sabe também que, independente né, é, da loucura que será o processo eleitoral né, que se aproxima. É, e das convic convicções programáticas, né, e partidárias que serão apresentadas, é preciso ter responsabilidade, senhor presidente, é, com o que se divulga e compartilha nas redes sociais, para que a lei não seja exercida contra quem pratica o ato, né? E infelizmente tem muitas concluindo é. tem muitas pessoas, né, que por uma falta de consciência crítica acaba compartilhando de forma inocente até sem procurar saber se de fato procede, né, se aqui, aquele fato é, é real, né, e com isso é, acaba se comprometendo também. Mas eu tenho certeza absoluta, senhor presidente, que a dignidade humana né, ainda reina sobre qualquer tipo de ideologia. E respeitando é, as. Outras pessoas, em todas as formas de expressão que elas entendem certas para si ou para o mundo, é que vamos ter as nossas também respeitadas. E isso é democracia. Então, fica aqui o meu esclarecimento quanto a esses dois fatos e a nossa total isenção de qualquer irregularidade ou participação que venha comprometer. A nossa idoneidade e o nosso mandato, que jamais seria de forma diferente. Muito obrigado e boa noite a todos. Peço ao vereador Marcone Gadamia que faça a leitura dos novos processos para a ciência dos senhores vereadores. Proposituras novas a serem lidas, designação às comissões permanentes, fixação dos respectivos prazos para apresentação de emendas. Processo número 6302, 2019, projeto de decreto legislativo número 16, 2019, de autoria do vereador Dilermando de Ed Alvarenga. Concede a medalha mérito legislativo ao Escritório Regional do Sebrae, São Paulo. Serviço de apoio ao Micro, às micro e pequenas empresas de São Paulo. Comissão Justiça, Rito, Ordinário, término do prazo para emendas, 6 de 6 de 2019. Processo número 6324, barra 2019, projeto de lei número 210, barra 2019, de autoria do vereador Marcão da Academia, autoriza o Poder Executivo a implantar o programa Corujão da Saúde no âmbito do município e da Outras Providências. Comissões Justiça, Economia e Saúde, Rito Ordinário. Termo do prazo para emendas, 6 de 6 de 2019. Processo número 6332, barra 2019. Projeto de lei número 211, barra 2019. De autoria do vereador Marcão da Academia. Autoriza a Prefeitura Municipal solicitar a implantação de sistema de coleta de óleo de cozinha para reciclagem. Nos projetos de construção de condomínios verticais e horizontais no âmbito do município de São José dos Campos e da Outras Providências. Comissões: Justiça, Economia e Meio Ambiente. Rito Ordinário. Termo do prazo para emendas: 6 de 6 de 2019. Processo número 6334, barra 2019. Projeto de Lei número 212, barra 2019. De autoria da vereadora Flávia Carvalho. Autoriza o Poder Executivo a implantar placa informativa nos pontos de ônibus e das outras providências. Comissões, Justiça, Economia e Transportes, Rito Ordinário, Termo do Prazo para emendas, 6 de 6 de 2019. Não. Senhor presidente, essas são as proposituras lidas para o dia de hoje. Com a palavra, vereadora Renata Paiva. Tá. Senhor presidente, apenas para informar também que, quanto a esse fato da assessora Ana Cláudia, eu fiz questão de solicitar ao jurídico dessa casa um parecer, que aqui está, é, se há alguma ou se houve alguma irregularidade na contratação da assessora Ana Cláudia. E está aqui, é, não existe nada de irregular, né? inclusive, isso tem jurisprudências dominantes né? e Pacíficas aqui no nosso país, quanto à contratação da Ana Cláudia. Em votação, o processo 4899-2019. Informa os vereadores que o processo possui uma emenda. É, emenda número 1 da Comissão de Economia. Em votação, a emenda número 1. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor Presidente. Aprovado por unanimidade. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação, a tramitação da emenda número 1 ao processo número 7829/2018. Vereadores favoráveis permaneçam em comissão os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação a tramitação da emenda número 1 ao processo número 4610/2019. Vereadores favoráveis permaneçam em comissão os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Tramitação aprovada por unanimidade. Em votação a tramitação da emenda número 1 ao processo número 4801/2019. Vereadores favoráveis permaneçam na comissão ou os contrários que se manifestem. Sem manifestação. Aprovado por unanimidade. Em votação o processo 13 255 2018. Informações vereadores que o processo possui uma emenda. Emenda número 1 da vereadora Dulce Rita. Em votação a emenda número 1. Vereadores favoráveis permaneçam comissão, os contrários que se manifestem. Não manifestação contrária, senhor presidente. Emenda número 1 aprovado por unanimidade. Em votação o processo. Vereadores favoráveis permaneçam comissão, os contrários que se manifestem. Sem manifestação contrária. Processo aprovado por unanimidade. em votação o processo 1007/2019. Verificar se há vereador escrito não havendo em votação o processo, informa senhores vereadores que o processo possui uma emenda substitutiva uma emenda substitutivo de autoria do vereador Walter Hayashi. Em votação o processo? Informa os vereadores que o processo possui um substitutivo, de autoria do vereador Walter Hayashi. Em votação ou substitutivo? É, vereadores favoráveis permanecem na comissão? Os contrários que se manifestem? Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação, o processo 1008-2019. Esse processo possui um substitutivo. Com uma emenda em votação a emenda número 1 ao substitutivo número 1, de autoria do vereador Walter Hayashi. Vereadores favoráveis, permaneçam comissão, os contrários que se manifestem? Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Em votação, o substitutivo. Vereadores Avalares, perna da Comissão, os contrários que se manifestem. Nenhuma é manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação, o processo 2883-2019. Informações, vereadores, que o processo possui uma emenda. Número 1. Um. Em votação, a emenda número 1. Um. Vereadores favoráveis, permanece comissão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis, permanece comissão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor Aprovado presidente. Aprovado por unanimidade. Escrito para falar no processo 3471/2009, vereador Rogério Ciborg. Muito obrigado, presidente Robertinho. Boa noite, vereadores, imprensa que nos acompanha, público presente. É uma satisfação. A gente poder fazer uma homenagem hoje e quero agradecer a todos os vereadores é, pela votação unânime desse projeto nosso, né, dos dois projetos. É, como é importante quando a gente faz uma homenagem às pessoas que a gente conhece. Eu gostaria é, de solicitar que a assessoria colocasse a foto, esse projeto que a gente está falando, que é o processo 3471. É, é o projeto do Diácono Agostinho. Para quem eu estava falando agora com o vereador Juvenil Silvério, até né? o sobrenome é o mesmo, mas deve ser parentesco distante. Mas conhecia o trabalho que o Diácono desenvolvia, né? o próprio vereador Sérgio Camargo falando. Né? Eu não conhecia só o trabalho que o Diácono desenvolvia, eu conhecia a pessoa do Agostinho. Fui criado ali na Rua Tijuca, no Satélite. Me lembro quando o Gostinho é, trabalhava na Band, nós ali, todos moradores, crescemos juntos ali. A juventude do Jardim Satélite, a gente ficava esperando o tio, o tio Gustinho, aquele tio que ia jogar taco, que hoje ninguém mais se joga, né? Aquela pessoa que brincava de esconde-esconde, o -esconde, Gostinho com aquele corpo dele, bacana, né? Que ele se escondia em qualquer lugar, ele falava para a gente se esconder atrás dele. Ia brincar de pega-pega, queimada. Era o pai ali da rua, né, a pessoa que deu instruções para toda a juventude, toda a molecada ali do satélite, aquele um que chamava no cantinho. Né. Uma pessoa fantástica, né? Bom, Gostinho, ele nasceu na cidade de Caçapava, em 19 de dezembro de 1948. Filho da costureira da Rosa dos Santos, que eu tive o prazer de conhecer, é, do operador de máquinas, o seu Augusto Silvério dos Santos, eles vieram para São José dos Campos ainda muito criança. E a sua infância foi ali no bairro de Santana. Desde muito pequeno, o já participava com a sua família de vários eventos na paróquia de Santana, sendo que com sete anos de idade, ele já era a coroinha do saudoso. Monsenhor Luiz Gonzaga Alves Cavaleiro. Com o passado dos anos, o começou a participar dos grupos assistenciais e missionários da paróquia e também da Diocese de São José dos Campos, tornando-se mariano, passando a ajudar mais ainda a comunidade, levando a vida espiritual totalmente voltada para a família e a Igreja. Valores. O casou-se em 17 de abril de 71, ano que eu casei, o ano que eu nasci, com a Dona Cleusa, né? A Cleusa, Maria Rondelli dos Santos, que está aqui. E já no ano de 74 ele mudou-se de Santana para o Satélite. Naquela expansão, né, Valdir? Que o Satélite estava ali, que nem você e o próprio Die comentando, né? Quem não se lembra do Gustinho ali da Paróquia Espírito Santo, né? Foi. Então, ele mudou-se né, para o satélite. Dessa união vieram três filhos: o Marcelo, a Paula e o Júlio. Seis netos e dois bisnetos. No satélite, ele inclinou-se mais uma vez na dedicação dos trabalhos junto à igreja e foi, naquela oportunidade, convidado a ser ministro de Eucaristia pelo também saudoso Padre Luiz Albino Bertolotti, desenvolvendo um trabalho muito consistente. Com os enfermos e os presidiários em recuperação da PAC. A vereadora Flávia se lembra dessa época que estava falando do trabalho que o Agostinho desenvolvia lá na PAC. Né? Devido a esse empenho e dedicação na vida religiosa, feito esses reconhecimentos pelo bispo da nossa Diocese de São José dos Campos, na época, Dom Eusébio Oscar Scheid, hoje cardeal, arcebispo emérito da Arquidiocese do Rio de Janeiro, ele foi convidado a ser diaconato da Igreja Católica Apostólica Romana. Agostinho estudou na escola e se formou na segunda turma de diáconos. Aquela turma de Zicão, Bindão, né, os diáconos antigos da nossa diocese. O homenageado faz parte, né, como falei, da segunda turma. A partir então da sua ordenação, ele desempenhou um importante papel. Junto à comunidade da paróquia Espírito Santo, no Jardim Satélite. Depois, passou a trabalhar na paróquia Nossa Senhora de Lourdes, no Parque Industrial. E até o seu falecimento, que ocorreu no dia 21 de julho de 2018, ele fazia parte da paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, no Campo dos Alemães. A sua segunda casa, onde exerceu forte papel. Papel de missionário, participando ativamente com a comunidade, sendo uma pessoa de família, da comunidade da região sul, como o próprio vereador e presidente Robertinho colocou. Quem não se lembra do Gustão, o diácono gordão, ele estava falando. Mas, como um cidadão joseense, entre suas principais atividades destacam-se o trabalho com os jovens com as várias mães adolescentes que encontravam em suas palavras um canal espiritual de esperança, coragem e fé. Dessa forma, por ter o homenageado abraçado em seu coração a nossa querida São José dos Campos, com dedicação ao trabalho e à religiosidade e também aos valores, valores esses esquecidos que são a família, já se torna justo um só o motivo para render essa homenagem, vereadores. Então, essa homenagem, aonde a Rua 5, localizada no bairro Dom Pedro II, se chamará, a partir de amanhã, Rua Diácono Agostinho Silvério dos Santos. Esta rua, ela fica ali próximo à igreja, próximo à igreja onde o mesmo exerceu sua função. Meu muito obrigado a todos os vereadores e gostaria de pedir o voto a todos que pudessem votar favorável a essa linda homenagem, Augustinho. Muito obrigado. Em votação o processo informa aos senhores vereadores que o processo que o processo possui uma emenda, emenda número 1, um, e uma subemenda também número um em votação a subemenda número 1, um, a emenda número 1. Um. Vereadores favoráveis permaneçam como estão ou os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação a emenda número 1. Um. Vereadores favoráveis permaneçam como estão ou os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Aprovado por unanimidade. Em votação o processo. Vereadores favoráveis permaneçam comissão, os contrários que se manifestem? Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Justificativo de voto, vereador Rogério Ciborque. Primeiramente, agradecer aos vereadores, muito obrigado. É, eu sei, Paula, o que, que você está sentindo, né? Porque o coração do seu pai era formidável. Entendeu? Dona Cleusa, aqui, quero agradecer, Dona Cleusa, a senhora ter vindo aqui, agradecer a todo, todos os vereadores, a população, porque tem pessoas que ficam criticando quando o vereador faz homenagem, quando a gente faz homenagem para as pessoas justas. E isso que é importante. Então, é, a gente lembra né, do, da maneira como o Agostinho tratava as pessoas. E isso a gente não vai esquecer jamais. Estava agora aqui o vereador Zé Dimas falando. Né, Poxa, quantas vezes encontrou o Agostinho então, muito obrigado. Daqui a pouco eu vou aí para a gente dar um abraço junto aí, tá? Justificativo de voto, o vereador José Dimas. Senhor presidente, também gostaria de manifestar a, a minha gratidão até pelo vereador Siborg, uma justa homenagem, dona Cleusa, Paula, toda a família, a presença também do diácono Zezinho aí, né? É, conheci muito bem o diácono Agostinho, nunca vi esse homem zangado, nervoso, triste, Sempre alegre. Essa é a marca, a alegria do Diácono Agostinho. É uma homenagem merecida, que eu quero agradecer também a justa homenagem proposta pelo vereador Ciborg. Obrigado, senhor presidente. Justificativa de voto, o vereador Sérgio Camargo. Senhor presidente, primeiro, parabenizar o vereador Ciborg por essa iniciativa de poder relembrar aqui né, o nome do Diácono Agostinho, que fez parte, como assessor do vereador ERA nessa casa também. Então, é, é o que o Zé Dimas falou, a gente nunca viu ele triste, sempre alegre, sempre feliz. Né? Lá na catedral, onde eu trabalho, quando ele ia lá nas festas, em Páscoa, na Missa do Crisma, ele sempre abraçando todo mundo. Então, é uma justa homenagem, parabenizo o vereador Ciborgue pela iniciativa e a família né, por receber, aí ter eternizado o nome do marido, do pai e poder essa justa homenagem da, da, da nossa casa para o Diácono Agostinho. Então, obrigada também todos vocês, que se fizeram presente nessa homenagem do Diácono. Justificativa de voto, vereador Renata Paiva. É, senhor presidente, também quero cumprimentar o vereador Cyborg por essa iniciativa, né, cumprimentar também a família né, do Diácono Agostinho, os familiares, enfim, todos os presentes aqui, é, e dizer que eu cresci né, passei toda a minha infância e adolescência, praticamente, no bairro de Santana, juntamente com o nosso querido Monsenhor Luiz Cavaleiro. E me recordo né, do, do diácono Agostinho, e uma pessoa muito querida, né, de um carisma enorme, né, e sempre disponível né, é, para ajudar. Então, belíssima homenagem, e com certeza deixou um legado né, que está sendo hoje é, justificado aí através dessa homenagem que será eternizada é, nos anais dessa casa e na nossa cidade também. Justificativo de voto, o vereador Lino Bispo. Senhor presidente, eu quero também aqui manifestar meu voto favorável. Agostinho, sem comentário, uma pessoa do bem, um homem trabalhador, serviu à igreja por muitos anos, um exemplo de pai, não é? e não poderia a gente deixar de tecer aqui a família cumprimento a vocês, né, por esse homem tão amável, né, que foi o, o Diácono Agostinho, que Deus esteja com ele com certeza na sua glória, né, dando a ele paz, né, e a vocês que ficam, que ficaram, né, esse segmento daquilo que, principalmente os filhos daqui que ele ensinou, né, a esposa e os parentes também, é, olhar assim sempre todo o bem que ele fez. A gente sabe que às vezes quando toca a saudade volta né, a bater na porta, mas com certeza vocês se alegram pelo grande homem que foi Diácono Agostinho e agora, através desse projeto de lei, ficará eternizado aí né, no nome denominado nessa casa da noite de hoje. Justificativo de voto, o vereador Juvenil Silveira. Senhor presidente, eu queria cumprimentar o vereador cyborg Parabéns pela sua iniciativa, sem dúvida. Um projeto que valoriza aquelas pessoas que entregaram a sua vida e se dedicaram em serviço da nossa cidade, e em particular aqui do Diácono, pelos serviços da Igreja também. E a família, queria parabenizar a todos vocês, os familiares, amigos que estão aqui presentes nesse, nessa homenagem. É, daqui em diante, então, nós teremos eternizado o nome do Diácono é, numa uma via da nossa cidade. Ou seja, todos aqueles que passarem por lá saberão de que aqui está o nome de quem realmente se entregou por nossa cidade. Que Deus abençoe muito a cada um de vocês e que conforte também o coração dos familiares e amigos. Justificativo de voto, o vereador Dilermando Dié. Muito obrigado, senhor presidente. É, boa noite a todos. É, também não poderia deixar de me manifestar aqui. É, em relação a essa propositura apresentada pelo nobre vereador Rogério Siborg, é, porque foi de uma iniciativa uh, muito feliz, é, conheci muito bem, né? conhecemos o, o, o Agostinho, né, ele sempre muito dedicado às causas cristãs, dedicado à causa do pobre, me lembro muito bem dele, desde a época uh, no Jardim Satélite, desde a época das capelas, não é, dona Creuza? É por causa da capela lá, com o padre Luiz Albino Bertolotti, que inclusive tive a honra de ser na época, né, naqueles tempos, presidente da juventude lá também, da igreja. E convivi muito com o Agostinho e tive né, a satisfação e o prazer de tê-lo trabalhando também no meu gabinete. Então, a família toda, né, o conforto de Deus, porque nós sabemos que ele está muito bem, né, e que está também nos esperando, porque. Eternamente deveremos ser amigos né, da chamada de Deus. Então, parabéns ao vereador eh, Rogério Siborg e parabéns à família né, por estar recebendo essa homenagem que fará a perpetuação do nome do Agostinho em nossa cidade, de forma muito bem merecida. Muito obrigado, senhor presidente. Justificativa de voto, o vereador Wagner Baleiro. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, de maneira especial a todos que nos acompanham pela TV Câmara, pelas redes sociais e a todos que vieram hoje nesta sessão de Câmara, em especial os familiares do Diácono Agostinho. Primeiro, parabenizar o vereador Cyborg pela iniciativa. Quando nós demos, damos ou homenageamos alguma pessoa que fez um bem em nossa cidade ou que representou para a nossa cidade é, ao longo da sua vida com a sua atividade Algo que fez a cidade crescer e depois recebe uma denominação de alguma via, de algum equipamento público, mais do que o reconhecimento, você está deixando para, para o futuro, para as novas gerações, a possibilidade das pessoas poderem, por exemplo, pesquisar a história do, do nome, de quem foi, do que, que fez. Essa pessoa. Então, por exemplo, daqui a uns 20, 30, 50, 100 anos, algum morador lá do Dom Pedro que mora na rua Agostinho, Diácono Agostinho, vai chegar para quem foi Diácono Agostinho? Ele vai vir aqui na Câmara e vai ver a biografia do Diácono Agostinho, vai ver as realizações, vai ver o histórico, vai ver fotos, vai saber o que, que foi a vida. Do Diácono Agostinho e principalmente o que ele representou para a nossa população, para a nossa cidade, para as paróquias onde ele participou. Então é, é uma alegria quando a gente vê a participação de toda a família é, nesse processo de homenagem, junto com o vereador siborg no caso aqui, da, da, autor da, da honraria e da denominação é, de uma via de nossa cidade com o nome do Diácono Agostinho. Diácono que eu tive também a oportunidade de conhecer, de conviver, participar. Sempre quando encontrava nos encontros maiores da diocese, a gente conversava bastante. Então, é uma alegria, uma satisfação a gente poder ser, estar vereador no momento que a gente possa contribuir e votar numa homenagem mais do que merecida ao Diácono Agostinho. Então, parabéns, Ciborgue, parabéns a todos os familiares e que o Diácono Agostinho, lá de cima, ele também deve estar muito feliz e, a partir de agora, eternamente, todo mundo vai saber a história do Diácono Agostinho. Quero também cumprimentar o vereador Rogério Siborg pela homenagem. Parabéns, vereador. Como já foi falado aqui com os colegas vereadores, dona Creuza, esposa do Agostinho, familiares aí presentes. Até eu estava comentando aqui com os colegas. O Agostinho, eu conheci ele bastante porque ele ia muito na padaria <laughs> tomar café. É uma figura, ele. É uma pessoa, gente boa demais e é uma pessoa que só fez o bem. né? Então, quando eu fiquei sabendo da do falecimento, o falecimento, dele realmente foi um, né, A gente fica assim um baque, né? Então, mas ele deixou aí a sua, sua história, né? Aqui na cidade, a pessoa que ele foi, quantas pessoas que ele tinha aquela paciência dele de, de conversar, ouvir lá na paróquia, enfim, é uma pessoa realmente é, do bem, que só fez o bem para nossa cidade, né? Então, que descanse em paz e agora com esse nome nome de rua. Poderá sempre ser lembrado, ele merece por tudo que ele fez aqui para nós, tá bom, gente? Parabéns. É, em discussão, o processo 3472, escrito para falar nele, o vereador Rogério Ciborque. Obrigado, presidente, mais uma vez. É, volto a essa tribuna. Já conversei com todos os vereadores. Né, então agradeço é, o apoio aí né, é, na votação desses dois projetos nossos. É, Deus ilumina a gente, sabe, Roxinha? Deus ilumina, Deus coloca a gente, abençoa. E um dia iluminado um dia iluminado a gente poder fazer duas homenagens aqui para pessoas que a gente conhece. E eu fiquei muito mais feliz agora, na hora que eu estava conversando com o Ricardo, né, nessa homenagem que esse projeto que vai ser votado agora, Presidente, é, é também uma denominação de rua. Né, é o projeto é, de lei, que é o processo 3472-2019, projeto de lei 123 2019, né onde a denominação da Rua 6, localizada no Dom Pedro II, o trecho 1, Vai, vai ser denominada de rua Carlos Domingos Beppe. Aqui eu quero agradecer em especial, me permita, presidente, agradecer ao Leandro, obrigado, Leandro Rai, lá do governo, porque realmente a ele, a nossa assessoria ao Glenn, que bateu, batalhou bastante para a gente fazer essa denominação. E a é surpresa hoje, porque essa rua era a rua que o homenageado morava e hoje o seu filho Ricardo mora. Olha para você como é que é o destino, dona Cleusa. Como é gostoso a gente poder fazer uma homenagem e a gente vê que essa homenagem vai ser a família morando lá numa rua onde vai receber o nome do pai. Bom, Carlos Domingos Bepp, homenageado, era casado com a dona Ivone de Souza, sendo que desta união vieram os filhos: o Ricardo Bepp, o Carlos Eduardo Bepp, a Patrícia Kelly Bepp e a Margarete Cristina Bepp. Iniciou sua vida como menor aprendiz de mecânico na cidade de Avaré. Assim abraçou a carreira de mecânico. Em 1990, ele veio para São José dos Campos e começou a sua atuação como mecânico de aviões e mecânico de automóveis, ali na região região do Dom Pedro, na região do Morumbi, fazendo né, revisão na, na, nas máquinas ali. Dessa forma autônoma, sempre trabalhando ali, tornando-se um cidadão respeitado na região, conhecido, um homem de valor, um homem de família, uma pessoa trabalhadora, que estava ali trabalhando exercendo sua função. Ele atuou por mais de 15 anos, vereadora Renata. Ele veio a falecer no dia 25 de 4 de 2005, com 57 anos. Faleceu novo, né, Ricardo? Dessa forma, por ter essa homenagem abraçado, né, homenageado abraçado a nossa cidade e ter vivido ali na região, e esse trecho da rua, mais uma vez agradeço ao Leandro e à secretaria lá de obras, né, que ajudou a gente, né, Glei, junto para procurar esse trecho lá que não tinha denominado e, e hoje casou que o filho mora lá nesse trecho. Então, essa rua, né, o trecho, a Rua 6 no bairro Dom Pedro II, trecho 1 Vai ser denominada a partir de amanhã de Rua Carlos Domingos Beppe, onde hoje mora o seu filho Ricardo Bepp. Gostaria de pedir o apoio né, dos vereadores, a gente já conversou aqui, para que todos pudessem votar favoravelmente a esse processo. Meu muito obrigado, que Deus abençoe a todos aí. Parabéns à família, então, também do Carlos Domingos Bepp. Parabéns aí, vocês merecem essa, essa homenagem. em votação o processo esse processo possui uma emenda número 1 um. em votação a emenda vereadores favoráveis permaneçam como estão os contrários que se manifestem nenhuma manifestação contrária aprovado por unanimidade em votação o processo vereadores favoráveis permaneçam como estão os contrários que se manifestem nenhuma manifestação contrária senhor aprovado presidente. por unanimidade Gostaria de passar os trabalhos da, da mesa para o vereador Maconta da Academia, para que conduza aqui ó, os processos. Justificativa de voto, vereador Rogério Siborg. Primeiramente, agradecer aos vereadores, né? mas antes de tudo, agradecer a Deus. É, demorou, né, Ricardo? Quanto tempo você tinha pedido? E Deus faz isso. Tem uma hora que Ele demora, né, para acontecer. E quando acontece, acontece da maneira correta. Quando é que a gente ia esperar que essa rua que está sendo denominada hoje você está morando lá? Então, é um presente de Deus. A gente já tem que agradecer. Muito obrigado. A gente não esquece, né? Porque estava lá atrás. Vamos tentar batalhar aí. A gente conseguiu. Então, obrigado, vereadores. Valeu. Justificativa de voto também, vereador Sérgio Camargo. Queria parabéns para o Ricardo aí. Eu não sabia que era o seu pai, não conhecia o seu pai, mas na hora que eu vi a foto ali, eu já adivinhei de quem que era o, o, o pai, né? Tem a cara do seu pai. Então, parabéns aí, né, por essa homenagem também. É, é muito gostoso a gente ter reconhecido o nosso pai, né, é, para eternizar o nome dele na cidade. Parabéns. Em discussão, o processo 4262, barra 2019, inscrito para falar, vereador Robertinho da Padaria. Boa noite, novamente, a todos. Quero iniciar minha fala falando, cumprimentar né, todos presentes, Quero fazer um cumprimento especial também ao Diáco Zezinho, da paróquia Nossa Senhora Espírito Santos. Per perto de socorro, desculpa, senhor perto do socorro. É um prazer receber vocês todos aqui. Os familiares do Naldo. É um prazer imenso receber vocês aqui. A pessoa que eu vou falar aqui hoje, senhores vereadores, é uma pessoa que nós vamos fazer essa homenagem da denominação de rua. É uma pessoa muito especial, muito especial mesmo para nós todos, para mim, principalmente, para minha família, para quem conheceu a trajetória de vida e a pessoa que ele era quando aqui estava com a gente, aqui na Terra ainda. Eu quero aqui é, ler algumas palavras. Eu gostaria até que, enquanto eu vou lendo, é, o Alberto, por favor, colocasse algumas fotos que a família... Preparou para a gente, eu vou só ler algumas palavras que a gente escreveu. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar os amigos e familiares do Edinaldo Afonso Pereira, conhecido Naldo, como todos o conheciam. É, nos deixou um legado de amizade, amor à família e na prática de ações sociais e na região sul criado no Jardim Imperial, Edinaldo se tornou um exemplo de pai de família e homem trabalhador. E ele começou cedo. Aos 10 anos juntava latinhas, vendia sorvete, depois trabalhou em um comércio até montar seu próprio negócio, um mercadinho no Jardim Imperial. Acho que o comércio, não me engano, foi também no meu irmão, né, Zé Carlos. Foi lá que ele começou a trabalhar, acho que vocês começaram a família Acho que todos passaram por ali pelo Gabriel, né? Gabriel, gente boa. No Natal, é, voluntariamente, ele se vicia de Papai Noel. Várias vezes eu vi ele fazer isso. Distribuía brinquedos, balas, as crianças do Imperial, Colonial, Dom Pedro, Camposelo, mas enfim, aquela região toda. Ele gostava muito de fazer isso aí. Compartilho com vocês minha satisfação em propor. Esse projeto de lei, que denomina a Avenida 4 do Dom Pedro II, com o nome de uma pessoa de bem e tão querida na região sul. Essa homenagem preserva preserve em nossas memórias, em nossos corações, a bonita trajetória de Naldo. Nos seus poucos anos de vida, ele nos deixou com apenas 35 anos foi capaz de construir uma história de esforço, batalhas, amizade e de ajuda ao próximo. Seu maior legado foi a família que construiu. Sua esposa Lidiane e sua filha Lara, que está aí que já está uma mocinha já, né? Cumprimento também os pais de e o senhor José Carlos, a dona Mariana, seus irmãos. Edilene, Ed Carlos, que gosta de falar, né, de Carlos? Um dia vamos marcar para você vir falar aqui, viu? É, Elaine, Herbert, Elvis, Ariana e Ranieri. E como o Naldo sempre dizia, se morrer fosse descansar, queria viver cansado. Deus certamente o levou para tocar. Deus certamente o levou para tocar grandes missões no céu. Para todos nós, fica seu exemplo e ensinamento de que temos que continuar firmes trabalhando. Agradeço aos familiares e amigos de Naldo pela oportunidade de fazer essa justa homenagem. O Naldo era uma pessoa, como eu falei aqui no início dessas palavras, gente, era uma pessoa muito querida lá na nossa região. Era um empreendedor mesmo, era. Eu sempre falei, sempre costumei falar, que ele diria que era... Ele parece que puxava aí a família, né? Ele gostava sempre de ser uma um espécie, de, espécie de, de líder lá. Mas eu acho que ele ensinou. É muito para os seus irmãos, né, que hoje ele continua tocando firme o comércio, o mercado e muito bem. Mas ele foi de fato um exemplo e a gente fica às vezes pensando e realmente eu acho que todos sente muita saudade, mas a gente que tem fé, né, acredita em Deus e tem, tem essa fé. É, Deus sabe o que faz, tem que respeitar a vontade dele. Deus sabe o que faz. É seguir em frente, a família é unida, a família é grande, continuar com saúde trabalhando, que tem certeza que é isso que Naldo quer, é isso que ele vai estar vendo. E estar feliz aí com os irmãos firmes trabalhando, dando continuidade ao projeto que ele sempre quis, que é de crescer, trabalhar com dignidade, com seriedade. Então, para mim é uma, é uma satisfação muito grande poder fazer essa, essa simples homenagem e saber que agora também essa rua terá o nome dele, do Naldo. Né? Sempre lembrado pelas pessoas, o querido Naldo. Tá bom, gente? Agradeço a todos vocês e obrigado. E peço também aí a todos os vereadores, tenho certeza que todos vão votar esse projeto para se tornar isso realidade. Boa noite a todos. Vereador Robertinho da Padaria, depois dessa linda homenagem, solicito o senhor retorne aqui os trabalhos da mesa. Em, vo em votação o processo. Vereadores favoráveis, permaneça a comissão. Os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Agradeço aos senhores vereadores. Gostaria de passar o trabalho novamente ao, ao vereador Marcondo Kremik, que conduz, por favor. Convoco a vereadora Juliana Fraga para assessorar no secretariado da mesa. Em discussão, processo 4901-2019. Informa aos senhores vereadores que é assegurado a cada membro das comissões permanentes o seu prazo para manifestação das proposituras. Por isso, consulta aos membros das comissões designadas neste processo se dispensam o seu prazo de manifestação, tendo em vista que os demais membros já apresentaram seus pareceres. Nenhum voto contrário. Em condição de votação, em votação, processo: vereadoras favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Em discussão, processo número 5616, 2019. Informo aos senhores vereadores que este processo se encontra em prazo de emenda. Consulta aos nobres vereadores se a abrem mão do prazo de emenda. Nenhuma manifestação contrária. Em condições de tramitação e votação. Em discussão, processo 5616, 2019. Nenhum vereador inscrito. Em votação, processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária. Processo aprovado. Justificativa de voto, vereadora Renata Paiva. Senhor presidente, nobres vereadoras e vereadores, eu quero aqui agradecer né, o, o apoio e a aprovação por unanimidade desse título que nós estamos concedendo ao deputado Milton Vieira. No ano passado, eu fui procurada por um grupo de representantes de várias entidades sociais aqui de São José dos Campos, na área da saúde e em outras áreas também, que me solicitaram é, essa homenagem pelo fato do deputado Milton Vieira, além dele residir em São José dos Campos, muita, muita, pouca gente é, tem conhecimento disso, é, tem toda a sua família aqui em São José, seus netos também nasceram em São José dos Campos, e no ano de 2017 e 2018, ele destinou cerca de 5 milhões de reais né, para, de emenda parlamentar para as entidades aqui da nossa cidade, como o GAC, Santa Casa e tantas outras. É, esse ano ele já destinou 2 milhões né, é, em emenda parlamentar, em obras de infraestrutura, junto à Prefeitura de São José dos Campos, já no início do ano. Enfim, é, tem feito uma série de, de contribuições com a nossa cidade de forma é, sem divulgação né, e tem aí o um reconhecimento hoje né, de vários segmentos aqui da nossa cidade que ele tem sido apoiador que ele tem sido um grande colaborador por isso eu agradeço aqui é, o apoio de todos é, diante é, desse projeto que acabou de ser aprovado muito obrigada em discussão processo número 6042/2019 informa aos senhores vereadores que este processo se encontra em prazo de emenda. Consulta aos nobres vereadores, se abre mão do prazo da emenda. Nenhuma manifestação contrária. Em condições de tramitação e votação. Em discussão o processo 6042/2019. Votação do processo. Vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado o processo. Suspenderemos a sessão por alguns momentos para a organização da pauta. Reaberta a presente sessão. Solicito ao nobre vereador Robertinho da Padaria para assumir os trabalhos da presidência da mesa. com a palavra o vereador José Dimas. Senhor presidente, gostaria de pedir a inclusão para a leitura, apenas leitura dos seguintes processos: processo 6340/2019, projeto de lei 213/2019, autoria Poder Executivo. E o processo 6341/2019, PL 214 de 2019. Processo 6344 de 2019. Projeto de lei 2015. 215, retificando. 215-2019, de autoria do Poder Executivo. E ainda do Poder Executivo, o processo 6345, de 2019, PL 216 de 2019. Ainda o processo 63.46 de 2019, projeto de lei 217. De 2019, de autoria do Poder Executivo. E peço para a inclusão, para a leitura e votação do processo 6323-2019, o requerimento número 1561 de 2019, de autoria da vereadora Amélia Naomi, e para a votação dos processos 5644-2019 e o processo. 5666 de 2019, retificando o processo 5644 de 2019, PL 192 de 2019 e o processo 5666 de 2019, PL 197 de 2019. Obrigado, Sr. Presidente. Em votação, o requerimento verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneça a comissão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação, senhor Aprovado presidente. Aprovado por unanimidade. Peço ao vereador Marco Antônio Domingos que, que faça a leitura dos processos novos para a ciência dos senhores vereadores. Processo número 6340-2019, projeto de lei número 213, 2019, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre a permissão de uso de imóvel de domínio público municipal à Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, representada pelo 11 º Agrupamento de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de São Paulo, destinada à sede do comando e do posto de bombeiros da Vila Industrial. Na forma que especifica: Comissões, Justiça, Economia e Planejamento Urbano. Rito Urgente, término do prazo para emendas 30 de 5 de 2019. Processo número 6341, barra 2019. Projeto de lei número 214, barra 2019. De autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre a permissão de uso de imóvel de domínio público municipal à Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, representada pelo 11 Grupamento de Bombeiros da Polícia Militar, para destinada à sede do 1 Subgrupamento de Bombeiros e do Posto de Bombeiros da Vila Betânia, na forma que especifica. Comissões Justiça, Economia e Planejamento Urbano. Rito urgente, termo do prazo para emendas, 30 de 5 de 2019. Processo número 6344/2019, Projeto de Lei número 215/2019, autoria do Poder Executivo, dispõe sobre a permissão de uso de imóvel de domínio público municipal à Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, representada pelo 11º Grupamento de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de São Paulo, destinada à sede do posto de bombeiros da Zona Sul, na forma que especifica. Comissões Justiça, Economia e Planejamento Urbano. Rito Urgente. Termo do prazo para emendas, 30 de 5 de 2019. Processo número 6345-2019. Projeto de lei número 216, barra 2019. De autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre o funcionamento das unidades esportivas junto à Secretaria de Esporte e Qualidade de Vida e das outras providências. Comissões, Justiça, Economia e Esportes. Rito Urgente. Termo do prazo para emendas, 30 de 5 de 2019. Processo número 6346, barra 2019, projeto de lei número 217, barra 2019, de autoria do Poder Executivo, autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional especial no orçamento da Câmara Municipal e da Outras Providências, Comissões, Justiça e Economia, Reto Urgente. Termo do prazo para emendas, 30 de 5 de 2019. Processo número 6323. 6323, barra 2019, requerimento número 1561 barra 2019, de autoria da vereadora Amélia Naomi. Solicita à mesa diretora autorização legislativa para representar com ônus esta casa de leis no ato em defesa da ouvidoria da polícia e do Conselho Estadual de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, com DEP, no dia 28 de maio de 2019, em São Paulo. Senhor presidente, são esses os processos à leitura. Em discussão, o processo 5644-2019. Esse processo possui três emendas. Em votação, a emenda. Emenda número 1. Um, autoria da mesa diretora. Vereadores favoráveis permaneça como estão os contratos que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. A emenda agora número 2. É, da autoria do vereador Wagner Balieiro. Vereadores favoráveis permaneça como estão os contratos que se manifestem. Cinco... Cinco votos favoráveis à emenda. Vamos lá, pessoal. Os contrários que se manifestem, gente. É, os contrários que se manifestem. Quatro votos favoráveis à emenda. Cinco votos favoráveis à emenda. Portanto, a emenda número 2, rejeitada. Emenda número 3. Autoria e Comissão de Justiça e Redação de Direitos Humanos. Vereadores favoráveis, permaneça em comissão. Os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis, permanecem em comissão. Os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor Provado presidente. Aprovado por unanimidade. Em discussão, o processo 5666-2019. Esse processo possui uma emenda de autoria da Comissão de Economia, Finanças e Orçamento. Em votação a emenda. Vereadores favoráveis, permaneçam. Um o encaminhamento de voto. encaminhamento votação, o vereador Ju, Juvenil Severo. Senhor presidente, só queria encaminhar a votação contrária a essa emenda e pedir também aos nobres colegas do plenário que votem contrário, por uma seguinte razão. Todas as vezes que há é, o gatilho é, para os servidores. Merecedores, funcionários da prefeitura, da Câmara, estagiários, enfim, todos aqueles que compõem o serviço público no nosso município, acabam então que recebendo, por conta dessa lei do gatilho, a correção nos seus salários. Né? Igualmente acontece com os secretários e também com o prefeito e vice. Essa emenda ela visa retirar é, o prefeito e o vice desta, desta correção e eu não acho não acho justo que por que nesse momento retirar sendo que em todas as outras vezes foram votados é, de forma favorável então eu encaminho meu voto contrário a essa emenda e peço aos nobres pares também aqueles que tiverem aí é, fiquem livres obviamente claro né mas também que possam votar contrário a essa emenda vereadores Acamamento de votação, o vereador José Dimas. Senhor presidente, nós colocamos esta emenda em nome da, da mesa, por a Comissão de Economia, dizendo, e assinamos porque houve um pedido do prefeito e do vice para que não se colocasse num momento tão difícil econômico da né, casa. Então, há um pedido é, do governo, do prefeito, que não, não se aumente por. Prefeito e vice não mereceria, mas nós somos livres para decidir, né? Prefeito? Então estou aqui dizendo aos vereadores, aos nobres colegas, que o prefeito e o vice está ciente de que o serviço dele mereceria o um maior salário. O que ele está fazendo para a cidade nenhum prefeito fez de verdade. A economia que ele está fazendo para a cidade ele merece um salário muito mais de que qualquer executivo, qualquer CEO de qualquer empresa até multinacional. Não é pelo valor. Mas pelo serviço que está fazendo. E no momento difícil, o prefeito também dá sua contribuição. Por esse ato, eu quero parabenizar o prefeito e o vice. Obrigado, senhor presidente. Em votação, a emenda número 1. Vereadores favoráveis à emenda número 1, um, permaneça como estão. Os contrários que se manifestem. 10 votos contrários à emenda, senhor presidente. Com 10 votos contrários à emenda e 10 votos favoráveis à emenda, este presidente registra o seu voto contrário à emenda. Portanto, está rejeitado a emenda. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestem. É o processo, pessoal. Nove votos... Contrários ao processo. Com nove votos ao contrários ao processo, então o processo está aprovado. Com a palavra, o vereador Walter Hayashi. Senhor presidente, a situação que vive o país é muito complicada. Temos milhões de desempregados isso é uma afronta à nossa população mais carente, principalmente aqueles que estão desempregados. Se foi feito um pedido, conforme o nosso líder disse, que o prefeito pediu para retirar o aumento para para o prefeito e vice-prefeito, e contra essa própria vontade do prefeito que mostrou grandeza, entende inclusive o que está acontecendo no país, até merece muito mais do que isso, mas sensibilizado com a situação desses que estão desempregados, o prefeito humildemente pediu para que fosse retirado. Não é nem aumento, na verdade é uma recomposição. Pela infração. Seria mais ou, menos o mais ou menos seria o gatilho. Isso vai de desencontro, inclusive, ao deputado Eduardo Cury, que está defendendo a reforma da Previdência. E parabenizo o deputado Eduardo Cury por essa, por essa performance que, que ele está mostrando. Na defesa da reforma da Previdência, que é principalmente com os altos salários. Então, senhor presidente, lamentavelmente, né, foi feito aqui um jogo que eu discordo completamente. Respeito o plenário, a votação do plenário, mas esta é a minha posição. Minha posição. Não é porque não merece, merece, já disse, merece muito mais. Mas a situação hoje é muito complicada para nós estar concedendo esse aumento para o prefeito. Obrigado. Com a palavra, o vereador Sérgio Camargo. Queria justificar meu voto também, contrário ao projeto né, e favorável à emenda, a pedido do próprio prefeito. Primeiro, parabenizar o prefeito pela hombridade de reconhecer o, o momento que nós passamos e, as, e esse aumento desnecessário para que ele fosse concedido ao prefeito e ao vice prefeito. Como disse o nosso líder aqui, o José Dimas, como disse o vereador Walter Hayashi, não por questão de merecimento, porque a gente tem feito, tem visto todo o trabalho que o prefeito tem feito, toda a economia, né, nos cortes das secretarias, nos cortes dos servidores é, é, comissionados no começo do mandato, prefeito que levanta cedo, visita as UBSs, visita é, as obras que estão acontecendo na cidade. Ou seja, não é uma questão de merecimento, mas uma questão de hombridade, e, respeitando o próprio pedido dele, né, disse que eu votaria é, favorável ao projeto... É, concedendo o gatilho aos secretários, né? falei aqui, e se fosse realmente é, tivesse passado a emenda que retirava o, o, sala, o prefeito e o vice. Como é, o, a emenda não passou, o projeto na sua íntegra. Contempla os secretários, prefeito e vice, então eu votei contrário ao projeto, mas votaria favorável ao projeto, concedendo o aumento aos secretários, se tivesse sido separado. Em dois projetos, ou passado essa emenda. Né? Até porque, como disse o vereador Valdir Hayashi, nós estamos aí votando a previdência, votando não, né? Discutindo a nível nacional as previdências, né? e o aumento do prefeito vai impactar até a nossa previdência aqui, porque concede aumento a todos aqueles servidores que já estão no teto, que vão subir mais ainda, onerando mais ainda o Instituto da Previdência. Do nosso município e também os cofres públicos é, dos servidores ativos aí que já estão no teto e vão passar a também acompanhar aí o salário do prefeito. Por isso que tá, eu justifico aí, votei contrário a esse aumento. Com a palavra, o vereador Juvenil Silvério. Senhor presidente, eu quero só justificar o meu voto e agradecer a todos os colegas que votaram favoráveis. É, ao projeto, né? os servidores da Prefeitura, secretários, todos aqui da Câmara né? é, merecem muito mais que isso. Nós temos um gatilho que toda vez que a lei, ela, é, o gatilho bate, então, os 5%, a lei deve ser aplicada. Portanto, não só para é, os, os funcionários da prefeitura, mas também da Câmara, estagiários, enfim, todos aqueles que servem a esse, esse grande complexo que é o servidor público também acabou recebendo esta. Essa justa né, e necessária correção nos seus salários. Em relação ao prefeito, os colegas vereadores já falaram aqui né, da competência, da credibilidade, do trabalho sério que o prefeito vem fazendo. Né. O prefeito Felício, o nosso também vice-prefeito eh, Ricardo, ele, ele, eles merecem eh, estar neste, nesse benefício também, porque são servidores da prefeitura, né, estão aí eh, dedicando as suas vidas em favor da nossa cidade, então nada mais justo. Em tantas e tantas vezes, nós já votamos aqui salários é, é, dos, dos prefeitos, né? prefeitos e vice-prefeitos. Aliás, é, o meu primeiro, primeiro ano aqui do governo, quando foi o governo do PT, eu votei a correção do salário do vice-prefeito de 109%. Então eu não acho nenhuma vergonha nisso, muito pelo contrário, é uma forma de você reconhecer que esses agentes políticos, o prefeito, vice-prefeito, os secretários, todos eles, quando inserem-se no corpo de servidores da prefeitura, eles estão na mesma categoria, portanto, são sujeitos a tudo, a tudo aquilo que é favorável ao servidor público enquanto ele também for servidor público. Por isso, por isso eu votei favorável, até mesmo porque, vereador Marconi Academia, para não acontecer, né, o que aconteceu em relação ao vice-prefeito é, do PT, quando foi, quando foi por 109%, que vai acumulando né, os, seus, os, seus, os seus soldos que não são corrigidos, os secretários também que vai se acumulando é, isso aí, e no final das contas, lá na frente, vem o um número. Como aconteceu, 19%? Né? Foi 19%, então, quer dizer, esse acúmulo. Então, para que você corrigir isso depois, 10%? Faz 5% agora. Quando for gatilho, mais cinco, e vai corrigindo conforme a lei manda. E o prefeito e também o vice-prefeito são servidores da prefeitura e merecem estar, né, é, é, como todos os servidores aí, recebendo esses soldos. Com a palavra, a vereadora Renata Paiva. É, senhor presidente, eu queria aqui apenas é, demonstrar. Que eu votei a favor, inclusive, da emenda do vereador Wagner Balheiro, que concedia é, o gatilho aos agentes de saúde em endemia, que, inclusive, nós atendemos né, uma comissão é, deles, é, juntamente com o sindicato, na semana passada aqui, é, coordenado por Vossa Excelência. É, onde é, nós ouv pudemos ouvir os agentes é, reconhecemos a importância do trabalho dele deles aqui na nossa cidade eles sempre tiveram o direito de receber o gatilho é, este ano por uma, é, por uma medida do governo federal, do Ministério da Saúde, eles tiveram um ganho é, salarial é, ínfimo, inclusive, dividido em três anos, esse ano, 2020 e 2021, porque eles estavam muito abaixo do que os municípios vizinhos ao nosso, como Taubaté, Jacareí, Caçapava e tantos outros, é, diante. De uma cidade com porte de São José dos Campos. É, Jacareí, se não me engano, é R$ 1.800, até R$ 1.900, e eles estavam aqui com menos de R$ 1.100. Né? E são responsáveis aí pelo controle né? De, de todo tipo de infestação, de doenças endêmicas aqui na nossa cidade. Estão diariamente visitando todas as casas do município de sol, de chuva. Né? E era o mínimo que eles poderiam receber. Era também o gatilho, é, juntamente com todos os demais é, servidores. É, porque uma coisa é o benefício que foi concedido através do governo federal, para equipará-los, pelo menos um pouco além, é, passou para R$ 1.200. Né? Ainda está muito distante da realidade aqui de todos os nossos municípios vizinhos. É, e assim mesmo é, pedimos é, por várias vezes, pedimos ao líder do governo, pedimos, a própria do, a vereadora do Cirrita também trabalhou nessa questão para tentar que eles pudessem ser incluídos, mas infelizmente é, não foram. Por isso eu realmente acho que nessa noite nós tivemos aí. É, cometer uma grande injustiça contra esses é, agentes da saúde e de endemia, que são é, funcionários exemplares aqui da nossa cidade, muitos deles, inclusive, é, com desvio de função dentro de, das UBSs, né? e a gente reconhece aí o valor de cada um deles. Com a palavra o vereador doutor Elton. É, obrigado, senhor presidente, justificando também o meu voto. É, inicialmente, eu gostaria de dizer que todas as coisas me são listas, mas nem todas convêm. É, a gente não trata aqui do mérito, exatamente, do quem é, merece ou não receber o salário, mas, diante do que a gente tem visto no nosso país, inclusive em relação à reforma da Previdência, que é, julga... É necessário a gente reavaliar valores e tudo mais, é, eu acho que não é algo muito coerente neste momento a gente tratar é, esse assunto é, fazendo com que haja um aumento é, que no momento pode ser justificado, mas imoral. Mas, é, o, quando eu, eu falo que o servidor, por exemplo, ele tem que Receber o gatilho, a gente é a favor de que o servidor receba isso. Mas será que nesse momento, assim como o prefeito anteriormente falou e mandou as mensagens e pediu para que fosse retirado esse projeto, assim como foi falado já anteriormente aqui na tribuna, nós concordamos que a melhor maneira de resolver ou de tratar desse assunto nesse momento. É, no momento que vivemos uma, uma crise financeira ainda no nosso país, é de que é, não houvesse esse aumento. Então, acima de tudo, eu quero parabenizar o prefeito também por ter é, se colocado nessa situação de é, aberto mão daquilo que é, ele poderia receber de aumento, para que ele, é, e, de, e mesmo assim. É, sabendo que a tramitação para o aumento dos salários dos servidores iria acontecer. Mas eu creio que é, a maneira como foi tratado isso pela Casa causou também um pouco de problemas e embates aqui que eram desnecessários no momento. Eu peço até para que os vereadores reavaliem exatamente se essa deveria ter sido a melhor maneira de realizar ou de. É, ao invés de trazer qualquer tipo de discussão mais adequada. Peço a palavra. Com a palavra senhor. a vereadora Mélia Naomi. Senhor presidente, é, infelizmente não veio no projeto do prefeito o aumento de R$ 62,00 para os agentes de saúde e os agentes de combate à endemia. Que nos projetos do dia 4 de 2 de 2016 e do dia 23 do, dois, do 6 de 2016, que foram os gatilhos, é, o ex-prefeito o ex Carlinhos de Almeida incluiu no projeto os agentes de saúde de endemia. Inclusive, no primeiro tinha a emenda da vereadora do Cirrita. Então, R$ 62,00. E isso já. Por isso que nós não votamos o projeto, e essa casa fez um movimento de negociar porque normalmente o gatilho vem e vota na outra sessão. Então, nós. Né, a base do governo tentou fazer e convencer o prefeito que mandasse os R$ reais para cada agente de saúde e agente de anemia. Não veio. Bom, em relação a. E nós tínhamos a emenda, se quisesse a Câmara é, corrigir, a emenda do vereador Wagner Baliero. Infelizmente, só teve cinco votos. Agora, veja o aumento do prefeito. É, é bom esclarecer porque os vereadores não terão esse aumento. Nós não temos os aumentos. Esse aumento é para os secretários e para o prefeito. Para os secretários é 668. Em 2018, a gente já fez uma adequação salarial para os secretários. É, são 13 secretários. Então, no próprio projeto, e o projeto é público, então as pessoas podem acessar, vai dar 100 mil reais. De, de despesa no ano inteiro dos, dos dos secretários e do prefeito, que o aumento dele significa por mês 1.126. Então, a minha questão nessa, nessa situação é que a gente esta casa poderia ter votado a emenda do vereador Wagner Baliero, corrigindo essa questão dos agentes de saúde. Né? Se é o aumento, aumento para todos que tivesse também desses trabalhadores da saúde que tanto se dedicam no dia a dia, no sol, na chuva e agora principalmente que tem aí as possibilidades e a vigília de todos, de todos inclusive deles é, sobre a dengue, eu acho que seria um reconhecimento importante. Infelizmente é o primeiro gatilho que eles nesta sequência que eles não, que eles não estão recebendo. E aqui fica a minha é, grande questão, essa Câmara ficou dividida na questão do salário do prefeito e dos secretários, que eu acho que a sociedade de fato vai questionar, porque aqueles que mais estão lá no dia a dia trabalhando não tiveram 62%, e aqueles que estão no ar-condicionado tiveram aí mais de 100 mil reais. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Eu queria pontuar esse, essa minha atitude aí de votar contra a, a favor da emenda que estava retirando o aumento do, do prefeito e do vice. Primeiro, os vereadores, eu só queria deixar aqui, divulgar né, uma informação importante que nós vereadores estamos sem reajuste desde 2008. Um, segundo, nós, é, com relação aos agentes comunitários de saúde. Realmente, nós estamos aí no embate, não só para. Eu tentei convencer, eu infelizmente não consegui, a respeito do aumento do salário deles. Eles já tinham tido um aumento em fevereiro, baseado na Lei 13.708, do que vinha do Ministério da, da Saúde, que estava estabelecendo o piso para eles. Então, abaixo do piso eles não poderiam receber. Mas isso não impediria que eles recebessem alguma coisa, algum plus a mais infelizmente não deu para receber mesmo porque nós estávamos aí com muitas coisas defasadas com relação com relação ao tratamento que estava sendo aos à gente comunitário de saúde porque quando o PSDB assumiu aqueles não tinham bota não tinha mochila não tinha colete não tinha protetor realmente estavam abandonados aí que teve que ser comprado tudo para que eles pudessem tem alguma condição de ir para a rua de desempenhar o seu seu, seu, seu trabalho edificante, e importantíssima cidade. Mas isso não impede que a gente possa voltar a falar com o prefeito. Conversei com o Dr Danilo, o doutor Danilo reconheceu a importância do, do trabalho desses agentes de comunidade de saúde e de endemias, mas que no momento era impossível ele resolver isso dar esse aumento. Porque ele está aumentando o número de funcionários, está fazendo uma força-tarefa para manter os funcionários que teve um problema no rito da, da contratação de 2012 e 2014. Então, está certo, feito uma série de, de, de ajustes nesses, nesses procedimentos legais, e que, nesse momento, por conta disso, ele teria também que fazer um. um um contrato com a Dededrim de mais um tempo, principalmente agora nessa época aí de crescimento da, da dengue, então ele tinha que fazer um contrato tampão para que não ficasse sem os, os agentes comunitários que possivelmente teriam que ser mandado embora. Então esse dinheiro que teve que ser contingenciado, não cortado, vamos vou deixar bem claro, né? Cortado é contingenciado para para fazer esse, esse essa contratação Tampão emergencial por conta da, da, da epidemia aí, que nós felizmente estamos no controle, não poderia ter sido dado isso agora. Isso tudo por uma série de fatores que já haviam vindo, não necessariamente não foi porque não quis. Infelizmente foi porque não pôde. Infelizmente que teve que fazer esse, esse contrato aí. E o terceiro que eu queria falar é que realmente, eu, eu acho que o prefeito... Foi muito lustro, muito generoso e muito sábio em abdicar o salário dele em prol, para dar um bom exemplo, que todo mundo tem que fazer sua, sua, seu sacrifício né, nessa hecatombe que está acontecendo aqui no país. Então, ele fez por bem, pedir até pedir pessoalmente para nós, que nós não insistíssemos nesse aumento que não era do gosto dele. Ele falou assim: todo, se a pátria está sacrificando. Porque eu e o Ricardo não podemos fazer o mesmo. Com a palavra, o vereador Wagner Baleiro. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores e todos que nos acompanham pelas redes sociais, TV Câmara, nós tivemos já três gatilhos sendo concedidos. Aos agentes de comunitários de saúde, aos agentes com base de endemias. Então, dois gatilhos em 2000 no governo do então prefeito Carlinhos e um no atual governo. A política de gatilho para os agentes de saúde, ele vem na linha de trabalhar para que a gente possa, através da prefeitura e através do poder executivo, melhorar as condições salariais desses trabalhadores. Isso independente. Do piso nacional daquilo que é repassado pelo governo federal atualmente pela legislação 13.708, que hoje é 1.250, que o ano que vem seja 1.400 e no outro ano 1.500. Por que isso? Porque São José dos Campos, apesar de ser a cidade de maior orçamento do Vale do Paraíba, é um dos menores salários de agente, de, dos ACS e dos ACES é, do país, inclusive aqui do Vale do Paraíba. Basta comparar com Jacareí, Cruzeiro, Aparecida. A gente vê a diferença do valor que é. E nós estamos falando de agentes que hoje têm piso de R$ 1.250,00, e que um gatilho representaria R$ 62,50. E que você, somando todos os trabalhadores, mais o gasto que seria por mês, e isso ao longo de um ano, e ao longo de dois anos, dá muito menor, muito menor do, impact, do que o impacto que vai ser. O reajuste dos secretários, o reajuste de prefeito e vice-prefeito. Então, a votação foi por uma questão de coerência. De coerência. Se a gente não pode fazer para o pequenininho, para aquele que está no dia a dia ali e que tem hoje, por iniciativa do Poder Executivo, por três vezes já ter obtido esse gatilho. E poderia ter o executivo feito mais uma vez a colocação desse gatilho, para tornar isso já uma coisa como se fosse um direito uma tradição de todos os gatilhos também serem estendidos aos agentes, infelizmente, novamente nós vamos ter toda a movimentação daqueles trabalhadores que já estão com o risco de perder o emprego, já estão com o risco de ter é, terceirização lá na parte do, do, dos agentes é, de endemias, que está tendo ali o pregão presencial para contratar agentes. Terceirizados, como foi no passado. Mesmo na época que falaram no passado que não podia, agora começou de novo. Então, o fato é, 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 é uma situação onde nós temos um valor extremamente pequeno, e que eu lembro muito que quando teve lá na, na reforma da Previdência, quando um banqueiro falou lá no debate, R$ reais para quem ganha muito, é quase, pode ser quase nada, mas R$ reais para quem ganha... Pouco, ou para quem vive de salário mínimo, pode valer muito. Pode valer muitas vezes até a vida da pessoa, na compra de um remédio ou na compra é, de alguma coisa para comer. Então, eu acho que aqui é, nós fizemos uma votação no sentido de tentar manter uma conquista que esses trabalhadores tiveram no, no passado recente. E é lamentável o Poder Executivo não ter mandado junto com o projeto do gatilho a extensão para os agentes de combate à endemia e para os agentes comunitários de saúde por isso que inclusive eu fiz a emenda a emenda foi no sentido de uma iniciativa de tentar pelo menos alertar olha precisa vir do poder executivo que o correto é vir do poder executivo a, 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 a emenda mas não veio teve reuniões teve debates teve explicações sobre isso aqui na na, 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 na sessão teve Várias pessoas trabalhando em cima dessa proposta. E, lamentavelmente, é, a Prefeitura não foi capaz de mudar é, esse projeto e colocar os agentes de combate a endemias e de saúde recebendo esse gatilho. Vir com a história de que vai ter o processo do governo federal, o piso do governo federal, quem está pagando é o governo federal. Se a gente tivesse. É, não podemos comparar por ali, porque do governo federal é um piso que é uma conquista, inclusive do movimento nacional deles, que eles fazem as movimentações para conseguirem isso. Inclusive foi derrubando um veto do Temer que conseguiram uh, uh, o piso nacional ser de 1.250, 1.400 por ano que vem e 1.500 para 2021. Então é, um, é lamentável esse tipo de situação acontecendo né? e principalmente mexendo com quem é o que ganha menos, quem está na base, quem é o mais baixinho ali dos dos salários. É, passando processo de é, em votação, processo 6323/2019 também do requerimento 1561/2019, autoria vereador Amélia Nome. Vereadores favoráveis, permanentes, como comissão, os que se manifeste. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Nada mais, Desculpa, desculpe. Com a palavra, vereador? Desculpa, de tinha Não, sem, sem problema, Eu, presidente. Eu percebi que está ocupado de veras com o procedimento da Casa. Eu só apenas queria retificar o meu posicionamento a favor da emenda solicitada pelo governo, pelo próprio prefeito, de retirada do seu nome do vice para esse aumento. Um gesto, um gesto de um, de um, de um político que sabe que política, cargos eletivos, é missão, é propósito. Não é servidor público que fez o concurso que tem os seus direitos. E também, então, quero parabenizar o prefeito e o vice, nós que somos é, não fiéis, mas coerentes com o governo, nós votamos com o governo. Mas, infelizmente, é, nem todos entendem que o serviço público é missão. Então, parabéns ao Felício, ao vice, que não estão por conta do salário e nem carreira política. Né? Então, é um serviço que eu falei... Questão financeira, eles estão fazendo muito mais, trabalhando muito mais. Enfim, mas queria retificar também, quantos os, os agentes, porque senão nós vamos comparar e vamos dar margem para que muitos que trabalham direto com a prefeitura possam ter elementos suficiente para juridicamente dizer que são funcionários públicos. Funcionário público, concursado, o valor, a verba, a questão financeira é especificamente esses agentes. Por muito tempo não teve seu direito reconhecido e vinha recebendo, juntamente com o Gatilho, justamente os, os, os reajustes necessários. Porém, desde 1 de janeiro, houve uma outra lei. Então, se fôssemos incluídos esses agentes, nós estaríamos dando mais ainda do que o servidor público é concursado e tem é, dignamente o seu direito. Então, quero só expressar a, a minha posição de votar. A favor da emenda que retirava o nome do prefeito, do vice, desse reajuste, desse gatilho, e também votei com o processo por incluir também a questão dos secretários. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador doutor Elton. Obrigado, senhor presidente. Quero solicitar um minuto de silêncio para a senhora Angelina Pereira da Silva, faleceu ontem. Com a palavra o vereador professor Calazans Camargo. Obrigado, senhor presidente. Eu também quero solicitar um minuto de silêncio para o senhor Ubirajara Vieira da Silva, o Bira, o Bira que é um faixa preta Nidã, estava teve problemas de saúde né? e um AVC, estava convalescendo aí, mas veio a falecer de ontem para hoje. Uma pessoa muito envolvida com a nossa modalidade, que conjudou aqui em São José dos Campos, na região do Vale do Paraíba. Queria aí dar minhas condolências, meus sentimentos a todos os familiares e amigos. Com a palavra, o vereador Dilermando Díez. Senhor presidente, eu gostaria também aqui de realçar e relevar a atitude do senhor prefeito Felício Ramute e do Ricardo, vice-prefeito, em relação ao abrir mão do, do, do aumento proposto, né? É um gesto de, de grandeza no momento que o país vive aí 13, 14 milhões de desempregados, que para o prefeito, para vice, na verdade, isso não representa não é, mudanças nas suas vidas. Obviamente que não, são homens públicos, homens que é, se elegeram né, é, é, em função. De uma busca de uma conquista social maior para a cidade, de uma administração mais humanizada. Então, é, quando é, é, recebemos a mensagem né, de que ele estaria abrindo mão para dar um exemplo, não só aqui para São José, mas um exemplo para o Estado, para o Brasil, né, que outros prefeitos façam como o prefeito Felício, faça como o, o, o vice-prefeito, o Dr. Ricardo, né, que outros políticos, deputados estaduais, federais, né? façam a mesma coisa, mesma coisa, vereadora Dulce Rita, não é? E quero aqui me solidarizar, entendeu, com o vereador José Dimas, que tem a função espinhosa, difícil, né? de ser o líder do governo, que sinceramente é, é, é esta função eu nunca ocupei e pensaria se a ocupar, se fosse convidado a ocupar um dia, pensaria muito. Então, José Dimas, eu quero me solidarizar com você, entendeu? Em função da atitude que você tomou e me parece que é, foi questionado quando o próprio prefeito, próprio o, o, o vice, né, é, é, através dos seus agentes dizem que estavam abrindo mão. Então, eu, para não, para não me delongar para não fazer uma explanação, inclusive mais contundente, senhor presidente. Eu encerro aqui é, é, com o meu Boa Noite e relembrando o grande tribuno que foi, doutor Álvaro Gonçalves. O resto é silêncio. Parabéns, José Dimas, pela sua conduta. Passaremos agora para um minuto de silêncio, pelo passamento da senhora. Angelina Pereira da Silva, a pedido do vereador Dr. Elton e do senhor Ubirajara Vieira da Silva, a pedido do vereador professor Calazans Camargo. nada mais a virar tá está encerrada a presente sessão